Acho que a Praça Buenos Aires seria um lugar que representa amor pra mim. Aqui eu... Meu primeiro namorado tinha 13 anos. E foi lá que eu ouvi meu primeiro pedido de quer namorar comigo. Eu saí correndo. Eu peguei o ônibus e fui pra minha casa, que eu não sabia o que eu respondia. Eu morava na Vila Mariana. Ele sempre ficava hospedado na casa de uma tia, no entorno de Higienópolis ali. E adolescente, eu tinha 13, ele tinha 15, então a gente sempre marcava ali por aquele entorno ou pela Paulista, que era um lugar fácil de depois eu pegar o metrô e ir pra casa. E ele não era de São Paulo, né? Ele vinha pra São Paulo e a gente se via. Então, acho que sei lá, na quarta ou quinta vez que a gente era só amigo desde então. É, ele decidiu pedir em namoro e não tinha muito assim, eu não tinha essa coisa de ficar sem namorar, né? E eu fiquei com muito medo, peguei um ônibus, fui pra casa pensar e mandei uma carta só falando que eu aceitava pra Curitiba, que era a casa dele. Ele voltou, a gente ficou sem se ver uns meses e foi o primeiro namoro, mas foi um namoro à distância. Não beijei, mas assim, lá marcou, como em todas as vezes que eu vou lá, eu lembro disso. Mas, acho que é algo relacionado a amor, tudo. Depois acabou virando um namoro e tal. É, não durou muito tempo, porque a distância era complicada. Curitiba, São Paulo, 13, 14, 15 anos. Mas foi uma situação bem constrangedora e eu acho lá super bonito, assim, tem muitos piqueniques, gente andando com cachorro, tudo, eu acho lá um lugar bem agradável, mas me marcou por isso.